Amém. É bom nós estarmos aqui hoje. Aleluia. Eu tenho mesmo vontade de começar a dizer algo. Que... agradecer a vossa sabedoria, olha. É mesmo. Estava aqui a pensar. Cada pessoa que está aqui nesta manhã é uma pessoa sábia. Escolheu o melhor lugar para estar no Luxemburgo no dia que se chama hoje. Hein? E os irmãos sabem que a sabedoria é a habilidade que Deus nos dá de nós reconhecermos a diferença, sabe? Para nós sabermos ver a diferença das coisas, nós precisamos ser pessoas sábias. E nós precisamos reconhecer a diferença entre as pessoas, nós precisamos reconhecer a diferença entre a nossa missão e a missão dos outros, porque nem todos têm a mesma missão. Nós precisamos saber a diferença entre o propósito de Deus para nós, o propósito de Deus para a vida dos outros. De acordo lá com Provérbios, nós precisamos de sabedoria para saber discernir entre o homem mau e o homem justo. Para tudo nós precisamos de sabedoria. E quando nós nos juntamos neste lugar, então nós nos juntamos para adquirir sabedoria. Amém? Aleluia. Eu estava a pensar aqui com os meus botões, que a sabedoria de Deus na nossa vida leva-nos a discernir a quem honrar. E a pessoa a quem nós honramos determina o favor na nossa vida, sabe? Eu vou repetir. A pessoa a quem nós honramos determina o favor na nossa vida. E eu atrevo-me a dizer que o favor na nossa vida determina a nossa prosperidade. Porque quando nós temos o favor de Deus em nós, nós encontramos prosperidade. Então, quando honramos a Deus, nós adquirimos, nós recebemos essa prosperidade. Posso dizer que o nosso lugar de honra é o nosso lugar de favor. Nosso lugar de favor é o nosso lugar de prosperidade. Por isso, nesta manhã, nós vimos este lugar para honrar a Deus. Amém. E quando nós estamos a falar de primícias, nós estamos a falar do princípio de honrar a Deus. Não é uma ideia humana, não é a ideia de uma igreja, é a ideia de Deus. E nós temos falado nestes últimos domingos a respeito da semente, a respeito dos dízimos. Hoje vamos falar a respeito das primícias e a importância de nós entendermos este princípio na nossa vida. O nosso Deus tem princípios. Ele dá princípios, Ele dá instruções. E aquilo que Deus espera não é que nós questionemos as suas instruções. Nem tampouco Deus está à espera que nós entendamos as suas instruções. Porque há coisas de Deus que nós não entendemos. Mas quando Deus dá uma instrução, Deus espera que cada um de nós obedeça a essa instrução. E a nossa obediência atrai o favor de Deus a nós. Amém. Aleluia. Quando nós estamos a falar de primícias, meus irmãos, nós estamos a falar do princípio divino para todas as coisas. É bom nós sabermos isto. Nós somos antes de qualquer coisa que existe. A Bíblia nos diz que nós fomos criados em Cristo Jesus ainda antes da fundação dos mundos. Antes das árvores, dos animais, do mar, do céu, de qualquer coisa, nós somos em Cristo Jesus. E Cristo Jesus é a primícia de Deus. E quando a Bíblia começa dizendo assim: no princípio criou Deus o céu e a terra. E esta expressão no princípio, esta palavra no princípio, e eu vou pedir perdão a quem percebe de hebraico, não ligo muito à pronúncia, pouco importa. É a palavra Bereshit, que significa no princípio. E a palavra Bereshit é derivada da palavra Reshit, que significa primeiro fruto. Então, quando Deus nos dá a sua palavra, Deus dá-nos a sua palavra levando para a origem de todas as coisas. E a origem de todas as coisas é o primeiro fruto, é a primícia. Porque Jesus é a origem de todas as coisas. Então, nós precisamos de entender isto. E, por isso, é que quando
Jesus veio, o apóstolo Paulo, ele declara que Jesus é a primícia de todas as coisas e nós somos feitos primícias. E nós encontramos o exemplo disto em toda a Escritura. A importância da oferta de primícias, a importância de honrarmos a Deus com esta oferta, a importância de abrirmos o nosso coração e nós, vamos dizer assim, tornarmos Deus parceiros na nossa vida, quando nós estamos a consagrar primícias. Jesus, ele declarou ousadamente, buscai primeiro o reino de Deus. E buscar primeiro o reino de Deus é dar as primícias ao reino de Deus, as primícias do nosso tempo. Diariamente, nós devemos dar as primícias do nosso tempo. E quando damos as primícias do nosso tempo, nós estamos a consagrar o nosso dia. Porque quando consagramos uma parte do dia a Deus, o resto fica consagrado. Este é o princípio das primícias. Quando nós consagramos o princípio de primícias, dando a Deus o nosso amor, o resto fica consagrado. Tudo aquilo que nós amamos é consagrado. E é muito importante nós percebermos isto, porque para nós podermos amar as pessoas que existem no mundo, nós temos que primeiro dar as primícias a Deus do nosso amor, para que a nossa vida e a vida dos outros possam ser alcançadas com esse amor. Muitas pessoas existem hoje no mundo que ainda não têm conhecimento de Deus, porque o povo de Deus ainda não aprendeu a consagrar as primícias em relação ao seu tempo e em relação à sua pessoa. E é muito importante nós percebermos isso. A Bíblia nos começa, depois da queda do homem, com, vamos dizer assim, o primeiro culto que há registro na Bíblia. É um culto em que Deus olha para dois irmãos, está em Gênesis no capítulo 4, em que Deus olha para dois irmãos, e estes dois irmãos vêm consagrar a Deus a sua oferta, porque cultuar a Deus é honrar a Deus. Diga comigo, cultuar a Deus é honrar a Deus. Sabe, é que muitas vezes as pessoas pensam que cultuar é apenas participar. Cultuar a Deus não é participar. Nós podemos participar de um show, nós podemos participar de alguma conferência, mas nós precisamos honrar, é dar-nos a nós próprios, entregar-nos a nós próprios, é colocarmos ali a nossa vida, o nosso coração, o nosso sentimento, o nosso desejo. Isto é honrar a Deus. Por isso é que em Provérbios, no capítulo 3, versículo 9, diz assim: honra ao Senhor teu Deus com as primícias de toda a tua fazenda. Honra ao Senhor teu Deus. Já vamos ler esse versículo lá de Provérbios. Mas, voltando ao primeiro culto do que a Bíblia faz menção, dois irmãos trazem a sua oferta. E a Bíblia nos diz que Deus atenta para a oferta de um e não atenta para a oferta de outro. Diz que um era pastor e o outro era agricultor. Qual a diferença? Se as primícias não é nada mais, nada menos do que o resultado daquilo que nós podemos consagrar a Deus, que Ele nos deu a nós. Se um era pastor e o outro era agricultor, o que é que deveria ter acontecido? Deus alegrar-se com a oferta de ambos. Mas há um problema. É que um, quando vem consagrar a sua oferta, diz que traz as primícias dos seus animais. O primeiro fruto, o primeiro resultado do seu rebanho. O outro, diz a Bíblia, ao fim de algum tempo, ou seja, o tempo das primícias passou e ele colocou Deus no lugar secundário. Esta é a grande diferença entre a oferta de Abel e a oferta de Caim. Porque se um era agricultor, ele não tinha que inventar nada. Ele só tinha que trazer as primícias, o resultado do seu trabalho, os primeiros frutos. As primeiras colheitas, ele devia ter consagrado isso a Deus. E ele não fez. Ele comeu as primeiras colheitas e ele trouxe, ao fim de algum tempo, depois de desfrutar, ele traz a Deus o resto. E há uma coisa muito importante que nós encontramos nesse texto das Escrituras. Irmãos, pois leiam, por favor, Gênesis capítulo 4. Nesse texto das Escrituras, quando o semblante de Caim caiu, porque Deus aceitou a oferta de Abel e não aceitou a sua oferta, Deus vem ter com Caim e Deus diz: Caim, porque é que tu estás assim? Tu sabias.
Sabe que se Caim não soubesse a forma certa de adorar a Deus e de honrar a Deus, Caim não era culpado. Mas Deus olha para Caim, Deus fala com Caim e Deus diz a Caim: tu sabias. Olha, Caim, se tu fizeres bem, tu serás aceito. Mas se fizeres mal, serás rejeitado. Se fizeres bem. Tu sabias como fazer bem. Tu sabias como vir à minha presença. Tu sabias o que era certo fazer. Mas tu decidiste fazer o errado. Deus não estava a rejeitar a sua vida. Deus estava a dar-lhe a oportunidade de ele fazer bem a partir daquele dia. Porque Deus não nos rejeita. Deus ama-nos. Eu volto a repetir, Deus não nos rejeita, Deus ama-nos. Depois nós vemos na história bíblica, chegamos ao tempo de Abraão, e quando chega até Abraão, Deus fala com Abraão, e nós já sabemos que Abraão teve a revelação dos dízimos, ele consagrou a Deus os dízimos, ele teve o reconhecimento de que Deus era dono e senhor de todas as coisas, mas agora Deus fala com ele e Deus diz: Abraão, dá-me o teu único filho. Por sinal, Abraão já tinha um filho da sua serva. Mas quando Deus fala com Abraão, Deus esquece o outro, Deus ignora o outro, e Deus disse: dá-me o teu único filho. Ou seja, o filho da aliança, o filho da promessa. O que nós fazemos fora da aliança de Deus, nós temos que dar glória a Deus, porque Deus tem uma capacidade grande para ignorar. Senão nenhum de nós estaria aqui hoje. Mas Deus olha para Abraão e diz: dá-me o teu único filho. E agora nós vemos, e todos nós conhecemos a história, Abraão estava pronto a sacrificar o seu filho. Quando eles foram, eu penso que foi uma experiência, penso eu, extraordinária, no sentido do que é ter dores, do que é saber aquilo que é fazer, do que é ver o amor de um pai a ser desfeito, saber: eu vou sacrificar o meu filho. Isto deve ter sido uma coisa complicada. Sabe, aquilo que Abraão passou não é o que algumas pessoas passam hoje. Hoje as pessoas têm filhos e trocam filhos, vendem filhos. É uma coisa que nem dá para explicar, sabe? Põem filhos em caixotes do lixo. Vendem os filhos para ter lucro, é uma coisa que não dá para explicar. Mas vamos voltar lá a Abraão. Abraão tinha buscado a Deus muito por aquele filho, sabe? Muito por aquele filho. E aquele filho era o resultado não da capacidade de Abraão, mas o resultado da capacidade de Deus na vida de Abraão. Porque quando Deus disse a Abraão: tu vais ter um filho, sabe? A Bíblia é bem clara, diz que Abraão já estava amortecido nos seus membros. Para toda a gente que entende isso, significa que Abraão já não tinha capacidade de ter filhos. Nem ele, nem a sua esposa. Mas quando Deus dá uma promessa, Deus manifesta-se a Abraão a dizer: eu sou o Deus Todo-Poderoso. Uau! Tu não tens poder, tu não tens capacidade, tu já não tens habilidade, tu já não tens força, tu já não consegues, mas eu consigo. E Deus dá-lhe uma promessa e Abraão tem aquele filho. E agora está pronto a sacrificar o único, unigênito, aquele a quem Deus considerou o primeiro. E Abraão está pronto a sacrificar isso. E porque Abraão estava pronto a sacrificar o primeiro filho, Isaac foi feito as primícias do povo de Israel. E quando nós olhamos para as Escrituras, eu vou pedir aos irmãos para prestar atenção, talvez podem ler, vai ser projetado ali, em Salmo capítulo 78, diz assim, peço desculpa, Êxodo capítulo 4, Salmo 78, já vamos ler a seguir, eu saltei aqui um versículo. Êxodo capítulo 4, versículos 22 a 23. Vemos Deus a dar instruções para Moisés e diz assim: dirás a Faraó, assim diz o Senhor, Israel é meu filho. Diga comigo: meu primogênito.
Mais uma vez, Israel é meu filho, meu primogênito. Sabe que quando nós entregamos as primícias, nós estamos a declarar a Deus que o resto fica santificado, que o resto fica pertencente a Deus. Abraão entregou o seu filho. Ele estava a declarar: eu entrego o meu filho, tudo o que daqui vem, toda esta descendência pertence a Deus. E quando Deus fala do seu povo, Deus diz: Israel, o meu povo. Veja bem, o meu povo, a minha nação, os meus eleitos, os meus escolhidos, a menina dos meus olhos, é meu filho, meu primogênito. Por causa de Abraão, digo-te, pois, deixa ir o meu filho para que me sirva. Mas se recusares deixá-lo ir, eis que eu matarei o teu filho, o teu primogênito. Esta foi uma instrução complicada para Faraó, e também complicada para Moisés dizer, porque Moisés podia ter sido morto ali imediatamente na presença de Faraó. Quem era Moisés para dizer a Faraó que o filho dele ia morrer? Mas sabe uma coisa? Quando nós estamos debaixo da instrução de Deus, ninguém se pode levantar contra nós, porque Ele é conosco. Ouça com ouvidos de ouvir, quando nós estamos debaixo da instrução de Deus, ninguém se pode levantar contra nós. Toda e qualquer tempestade, cilada, armadilha, arma, o que quer que seja, que se levante contra nós, é reduzida a nada, porque Deus é por nós. Amém. Aleluia. E agora ali estava Moisés a falar isso. Deus manda dizer: olha, Israel é o meu fruto, Israel é o meu frito. Desculpe, Israel é o meu primeiro fruto, Israel é o meu primogênito, Israel é uma nação consagrada a mim, pertence a mim, é a minha nação onde eu manifesto a minha força, a minha fortaleza, a minha vontade. Ouça, Israel é o meu braço forte. Mas Jacó não deixou ir. E depois então nós vamos ao Salmo 78 e nós vemos o que aconteceu. Salmo 78 assim: feriu todos os primogênitos do Egito. Mas Moisés tinha dito lá para o Faraó: olha, o teu filho primogênito vai morrer. Mas o primogênito de Faraó também representava os primogênitos do Egito. Feriu todos os primogênitos no Egito. Diga comigo: as primícias da virilidade. Quando nós estamos a consagrar uma oferta de primícias, nós estamos a colocar nessa oferta virilidade, capacidade, força, poder. Ouça bem, poder, autoridade, domínio. Aquilo que Deus disse ao homem para o homem fazer, quando nós estamos a consagrar a Deus a oferta de primícias, nós estamos a colocar nessa oferta virilidade, capacidade, força, domínio, autoridade, ouça, obediência. E Deus destruiu a virilidade dos egípcios. No Salmo 105, verso 36, diz assim: também feriu de morte a todos os primogênitos da sua terra. Diga comigo: as primícias do seu vigor. Eles foram destruídos. O vigor daquela nação foi destruído porque não souberam valorizar as primícias do Senhor. Deus dá instrução para se consagrar. Em Êxodo, no capítulo 13, Deus está a dar instruções e Deus está a dar instruções claras para se consagrar o primogênito dos filhos, o primogênito dos animais, os primeiros frutos das colheitas. Deus dá essa instrução para se consagrar o primogênito. Porquê? Para que ao consagrar o primogênito há restauração. E por isso Deus deu uma instrução: quando entrares na terra do Egito, a instrução foi esta. Desculpe, quando entrares na terra prometida, não é do Egito, eu peço perdão. Quando entrares na terra prometida, tu vais consagrar os primeiros frutos. Os primeiros frutos. Porquê? Os primeiros frutos são para ser consagrados quando nós estamos na terra da plenitude, na terra da bênção. E Deus já nos introduziu nessa terra.
Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Ele é feito primícias, nós somos feito primícias. Aleluia. E é interessante nós pensarmos que quando eles entraram na terra prometida, Deus dá uma instrução a respeito de Jericó. Olha, vocês não tomam nada de Jericó, nada, absolutamente nada. Vocês não pegam em nada de Jericó, todo o ouro, toda a prata, todos os utensílios de valor, vocês vão consagrar a mim. Mas vocês não tomam nada. Sabe porquê? Porque Jericó era a primeira cidade a ser conquistada quando eles entraram na terra prometida. E Deus estava a dizer, as primícias são para mim. E nós sabemos o que aconteceu. Acã pensava que era mais inteligente do que Deus, ficou com coisas e trouxe morte, trouxe destruição. Veja bem, eles tinham vencido batalhas, tinham vencido guerras, tinham vencido exércitos, tinham vencido nações, e agora por causa de uma cidade zeca, que nem era preciso quase batalhar, só soprar, afugentava as pessoas, eles perderam, porque alguém tomou das primícias, alguém desobedeceu a instrução de Deus. As primícias não são para ser tomadas. As primícias são para ser consagradas. Consagradas. Nós estamos a dizer, Deus, eu ao consagrar as minhas primícias, aqui está a força do meu negócio, aqui está a força do meu salário, aqui está a força da minha provisão, aqui está a força da minha abundância, aqui está a multiplicação, porque onde há força há multiplicação. E mesmo, ouça bem, mesmo quando chegamos ao ponto em que parece que já não existe força, ainda Deus aparece para dizer, eu sou o Deus Todo-Poderoso. Tu não podes, já não depende de ti, já nem sequer depende daquilo que tu fazes, depende daquilo que eu faço. Eu quero compartilhar aqui aos irmãos, há mais de 20 anos que eu e a minha mulher consagramos primícias, e eu quero dizer aos irmãos, há momentos difíceis, nós já passamos momentos muito difíceis, em todas as áreas da nossa vida, incluindo a área financeira, já passamos momentos horríveis, que eu não desejo a ninguém. Não desejo a ninguém. Mas sabe uma coisa? Havia uma ousadia tão grande em nós. Mas é tão grande, porque nós temos a garantia de que a virilidade das nossas finanças tem sido consagrada a Deus. E até o dia de hoje nós temos tido provisão e abundância. Nem me perguntem como. Isso, nem me perguntem como. Eu quero dizer aos irmãos que eu não sou nenhum campeão. Às vezes, no tempo da aflição, vocês não imaginam as vezes que eu vou à caixa do correio. Eu ia à caixa do correio. O carteiro só passa uma vez por dia. Mas eu imagino, pensava que ele passava 10. Eu estava à espera que viesse alguma coisa. Não pensem que sou algum herói. Não sou, não. Não sou, não. Mas uma coisa eu posso garantir. Somos dependentes da bênção de Deus na nossa vida. Nós somos dependentes dessa bênção. As nossas primícias, os nossos dízimos, as nossas ofertas, as nossas sementes, o que Deus fala ao nosso coração, ousadamente eu posso dizer-lhes, nós obedecemos. Por isso eu tenho mesmo ousadia, sabe? Tenho ousadia. Se alguém quer discutir, eu até me calo, porque não vou discutir com quem quer discutir comigo. A minha experiência diz-me, Deus nunca falhou. Eu dou glória a Deus, porque Ele jamais iria escolher a minha mulher para falhar conosco. Eu quero encorajar esta igreja a consagrar a Deus. Isso bem, é consagrar a Deus. Consagrar a Deus. Nós temos métodos, nós arranjamos métodos para facilitar, para ajudar a vida das pessoas. Mas deixe-me dizer, antes de qualquer outra coisa, primícias é uma oferta do coração. Nós temos um método que nós utilizamos aqui na nossa comunidade, porque pensamos que facilita. Mas use o método que quiser, usando, em primeiro lugar, o amor a Deus, a consagração a Deus, a obediência a Deus. Utilize o seu coração. Utilize o seu coração. O irmão vai ver como Deus vai abençoar sobremaneira a sua vida.
Eu lembro-me, estou a lembrar-me, não é? Lembro-me, estou a lembrar-me agora de uma ocasião que nós estávamos numa altura tão complicada. Eu já disse aqui aos irmãos, a minha filha Débora diz que não foi ela. Eu penso que foi, mas seja a Débora, tenha sido a Raquel, uma delas um dia. Pouco importa para o caso, pouco importa. É que abriram um frigorífico e só lá tinha meia dúzia de iogurtes. Dizem, sempre isto, sempre isto, sempre isto. Foi a Débora, eu acho. Ela acha que não, mas pronto. Como nós já estamos assim um bocadinho mais avançados na idade, ela é que não se lembra. Também acho que não, mas pronto. Não, isto é de uma criança. Uma criança faz isto. Eu lembro-me que ao ouvir aquilo, eu chorei tanto. Eu fui para o quarto, eu deitei-me. Deus! Foi um dia complicado. Mas sabe uma coisa? Eram 8 horas da noite. 8 horas da noite. Alguém bate à nossa porta. E era um homem que não ia à igreja, mas a esposa ia. E aquele homem gostava muito de pescar. E diz que esteve toda a tarde sem pescar nada. E a mulher disse assim para ele, olha, se tu apanhas um peixe, levas para o pastor? E ele diz, claro que levo. Diz ele, é o testemunho dele. 1 minuto depois ou 2 minutos depois era um rubão. Assim, olha, assim, assim. Grandalhão, nem cabia no tabuleiro. E lá estavam eles às 8 horas. Nós estávamos com as calças na mão. Desculpem usar esta expressão. É bom ver o vosso sorriso. Mas eu não desejo que vocês passem por isto. Mas é bom ver esse... Nós estávamos com as calças na mão. Mas sabe, pouco depois tínhamos à mesa e nós chorávamos de alegria. Um robalo. Os irmãos sabem, isto há muitos anos atrás, um robalo era comida para ricos. Hein? E nós declaramos, é o que nós somos, ricos. Amém. Ricos. Deus cuida de nós. Amém. E vem dos lugares onde nós menos esperamos. Nesta manhã, não quero alongar muito mais. Eu posso dizer aos irmãos que quando nós olhamos para as Escrituras, as ofertas de primícias sempre garantem resultados extraordinários. Eu tenho aqui alguns exemplos, eu vou ler. Hein? Vou ler não, vamos ler juntos, vamos ver juntos. Ezequias. Diz-nos a Bíblia que Ezequias olhou e havia dispersão entre os sacerdotes, a casa de Deus estava destruída, e os irmãos leem isto em 2 de Crónicas, capítulo 31 e capítulo 32. Tá bom? E quando Ezequias estava, diz que ele restaurou as ofertas, ele restaurou e consagrou as coisas do altar e do templo, e diz que ele consagrou as ofertas, restaurou as ofertas. Isto está no capítulo 31. E ele próprio deu as primícias, eles começaram a trazer os dízimos, eles começaram a trazer os dízimos dos dízimos, e diz a Bíblia, e desde que o povo começou a trazer ofertas, há esta abundância. E os irmãos sabem, foi no tempo de Ezequias que se fez a separação entre a casa do Senhor e a casa do tesouro. Foi naquele tempo, quando ele restaurou todas as ofertas. Então a casa do Senhor era o templo e a casa do tesouro foram armazéns que Ezequias mandou construir para poder guardar a abundância que o povo trazia. E como tudo na Bíblia tem um paralelismo, hoje nós temos a casa do tesouro, que é este lugar, e temos a casa do Senhor, que somos nós. E quando nós trazemos a casa do tesouro, a garantia que nós temos é que haverá abundância na casa do Senhor. Amém. O testemunho é, desde que o povo trouxe, há
toda esta abundância. Abundância para quê? Para o serviço, para a consagração, para os sacerdotes. Eles deixaram de andar dispersos, eles foram restaurados no seu culto a Deus. E depois chegamos ao capítulo 32 e nós vemos que depois de Ezequias fazer todas estas coisas boas, veio o rei para o combater e é uma coisa estranha. Aquele rei, que era um rei estranho, até aprendeu a falar judaico para começar a gritar para ele: quem vos livrará da minha mão? Será que o Senhor, vosso Deus, vos pode livrar da minha mão? Ouça, o diabo é tão estúpido, mas às vezes até parece inteligente, que começa a falar uma linguagem que nós entendemos. A linguagem da escassez, a linguagem da dificuldade, por vezes a linguagem do medo, e ele começa a falar à nossa cabeça: cala a voz desse adversário. Declara: o Senhor Deus é comigo, o Senhor Deus Todo-Poderoso é comigo. Ezequias, isso bem, ele venceu declarando: o Senhor é conosco. E diz-nos a Bíblia que o seu reino foi próspero e muito rico. Está escrito em Ezequias, ou, desculpa, em 2 de Crónicas, no capítulo 32, versículos 27 e 30. Os irmãos, depois, meditem nisto, guardem isto. Nós já vimos que quando Abel trouxe a sua oferta e consagrou a Deus, ele foi aceito. Quando nós consagramos a Deus, ouça, nós não somos aceitos pelo facto de que nós trazemos alguma coisa. Nós somos aceitos pelo facto de que Jesus foi aceito. Quando Jesus morreu, ele ressuscitou e ele apareceu perante as mulheres quiseram tocar nele, quiseram prendê-lo, quiseram retê-lo, mas ele disse: não me toquem, porque eu ainda não fui ao Pai. Porquê? Porque ele foi oferecido como oferta de primícias. E a oferta de primícias tinha que ser mexida, ou seja, tinha que ser derramada para que fosse aceita. E Jesus necessitava de ir ao Pai, ou seja, sem que ninguém lhe tocasse, para que ele fosse aceito como a nossa redenção, o nosso Salvador, o nosso Libertador. Ou seja, ele foi ao Pai para ser aceito, de tal forma que nós agora somos feitos filhos. Porque ele foi aceito, nós também somos aceitos. A oferta de primícias fala de aceitação. Eu consagro a ti, Senhor. Eu honro a ti. Eu liberto o que está na minha mão e eu coloco na tua mão. Move, move essa oferta. Aceita essa oferta. E a riqueza de Deus é traída a nós. O tempo voa, mas 2 ou 3 minutos mais eu vou concluir. Em cada história que eu falar. Elias estava a ser abençoado. O homem era abençoado de manhã, o homem era abençoado à tarde. Tinha água fresca, um ribeiro, seguramente tinha sombra, tinha descanso. Era trazia-lhe comida e de repente tudo aquilo seca. E Deus dá-lhe uma instrução: vai até Zarefate, porque eu já ordenei a uma mulher que te sustente. Uma instrução divina. Eu já ordenei a uma mulher que te sustente. E quando ele chega a ver uma mulher, e seguramente Deus falou ao coração dele, porque já tinha falado ao coração dela também, sabe? Disse: olha aquela. E Elias vai ter com a mulher. O que é que tu fazes? Olha, estou aqui a apanhar uns pauzitos para fazer um bocadinho de fogo, para fazer o último pedacinho de farinha que eu tenho, para que eu e o meu filho comamos. Veja bem, eu e o meu filho comamos e depois morramos. Ela pensava: vou-me logo deitar, que é para ninguém ter trabalho comigo. Vou fechar os olhos, que não sei se demoram muito tempo a dar comigo também. E sabe uma coisa? Elias disse: olha, mulher, faz conforme essa tua palavra. Vai lá fazer o bolo, vai lá fazer o pão, mas tira primeiro um bocado para mim. Aquela mulher já tinha ouvido de Deus, porque ela disse: vivo o Senhor teu Deus,
Ele ainda não se tinha apresentado, ele não se tinha identificado, ele também não andava com o cartão. Há muita gente hoje que quando vai a um lugar apresenta o cartão e as credenciais. Eu sou pastor, fui consagrado, isto não foi nada, mas só tem credenciais. Há muitos que têm credencial de pastores e não têm rebanho. Há muitos que têm credencial de apóstolos, mas foi alguém que chamou apóstolo, ele é apóstolo, mas é da banheira. É na banheira, ouviu bem, é só na banheira. As credenciais não falam, irmãos. Já disse aqui uma vez, nós não fomos chamados para apresentar títulos. Nem tampouco nós somos reconhecidos pelo título que nós temos. Nós somos reconhecidos pelo fruto que nós damos. Eu não preciso que alguém me chame pastor. Eu não tenho, não preciso. Eu sei que sou. Tenho provas dadas, tenho testemunhos dados. O fruto fala por si. Nós não precisamos de andar e a tocar aos quatro ventos, eu sou isto. Não, nós não precisamos disso. O apóstolo Paulo, ele falava isso ousadamente, porque ele precisava de certificar o seu apostolado entre os gentios. Eu, Paulo, apóstolo, eu, Paulo, servo. Mas Jesus nunca disse, eu, filho do Deus Altíssimo, nunca disse, sabe? Foram os outros que reconheceram. Inclusive, quando diziam, tu fazes-te Deus, eu disse, tu disseste. Tu é que disseste, não fui eu, tu é que o disseste. Tu reconheceste. Então nós não precisamos de apresentar nada. Nós somos reconhecidos pelo fruto que nós damos. E voltando aqui à Escritura, meus irmãos, o profeta não chegou lá para dizer eu sou profeta do Deus Altíssimo. Não. Faz primeiro para mim. Eu estou a ver as manchetes nos jornais. Amanhã, se eu chegar aqui hoje, os irmãos estão com aflição. Então, faz favor, hoje levante uma oferta para mim. Até vocês iam dizer, o que é que o pastor tem na cabeça? Hã? Quem é ele para dar a pedir dinheiro a mim? Amanhã era logo. Até no jornal desportivo. A minha fotografia, pastor, a extorquir as finanças ao seu povo. Pensa que é ponta de lança. Os irmãos sabem, é muito fácil criticar, muito fácil falar. E aquela mulher olhou para ele, vivo o Senhor teu Deus, não tem nada. Disse, vai, faz primeiro para mim. E quando a mulher foi, veja o milagre aqui, quando a mulher foi, ela faz o primeiro pedaço de farinha e dá ao profeta, o que é que isto significa? Que se ela tira um pedaço de farinha, ela ficou com menos. Só nesta universidade é que se aprende isto. Sabe o que aconteceu? Ela levou. Quando ela voltou para fazer o segundo pedaço, ela tinha mais farinha. E quando ela fez, e ela e o filho comem, tinha mais farinha. A Bíblia não diz que a farinha foi multiplicada. A Bíblia diz que a farinha da panela não se acabou. Cada vez que ela tirava, o que ela tirava permanecia o que... É que às vezes nós queremos ter tudo, quando na realidade nós só precisamos é quando tiramos, continua lá. Quando tiramos, continua lá. Porque às vezes nós não precisamos de ver, nós só precisamos é de viver. Digam amém em forte. Ei, diga assim comigo, este pastor é tão sábio. É isto que nós precisamos, irmãos. Sabe o que aconteceu? Diz que ela, mas a Bíblia não diz ela, diz assim, o profeta, ela e o filho dela viveram 3 anos, enquanto não voltou a chover na terra. No meio daquilo, o filho morre. E quando o filho morre, os irmãos lembram-se de que falámos sobre a virilidade das primícias, a força, o vigor, lembram-se disso? Então, aquela mulher tinha consagrado primícias. O seu filho morre. Quando o profeta chega e o filho morre, o profeta não tem que fazer muito. Diz, eu estou cheio de sono. Deitem a criança aí. E ele deitou-se em cima da criança. Porque a virilidade, a capacidade, o poder que estava na oferta de primícias que o profeta recebeu,
estava agora ali para ser transmitida. Onde há primícias, há abundância. Onde há primícias, há vida. Onde há primícias, há restauração. Onde há primícias, há força. Onde há primícias, há vigor. Onde há primícias, há garantia de que Deus está do nosso lado. E o pequenito ressuscitou. Um rapazinho com 12 anos, 13 anos, um jovem adolescente, vai a uma conferência, uma grande conferência. Ele viu lá o cartaz, Jesus, o operador de milagres. E o rapaz disse, eu vou a esta conferência. Ele esqueceu-se é que tinha que ir para o deserto. Mas o rapaz foi e a mãezinha chamou, anda cá, Joãozinho, anda cá, Joãozinho. O que é que és, mãe? Anda cá, filho, anda cá. Leva um farnelzinho. Mas ele ficou tão embeiçado com a conferência. E para mim, o primeiro milagre começa aí. Porque eu já tive duas adolescentes em casa. E agora tenho netos. E às vezes até penso que tenho que começar a dar ofertas aos meus genros e às minhas filhas para sustentarem os filhos. Porque eles quando chegam à minha casa comem, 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 comem. Você nem me... come. Até parece que os pais não lhes dão de comida. Já imaginou que é um rapazinho com aquela idade estar a ouvir Jesus sem comer? Este foi o maior milagre. Ou o primeiro, eu direi o maior, o primeiro milagre. Um adolescente que tem comida a ouvir Jesus e não come. Eu faço ideia, aquele cheirinho, sabe, ao fim de algumas horas, até as baratas, parece bife do lombo. Aquele cheiro, é ou não é? Não é assim convosco, é. Ah, eu faço ideia, aquele peixinho frito, à moda inglesa. E aquele pãozinho, eu imagino, começo a imaginar. Os irmãos sabem, é daí que os portugueses tiraram a ideia de fazer broa com sardinha. E ali estava ele. E de repente Jesus tem de comer esta gente. Mas o lugar é deserto, é tardio, está tudo fechado. Olha, foi dali que os luxemburgueses aprenderam que às 10 horas fechar a cozinha. Não há nada para ninguém. Não há nada para ninguém. Deem-lhes de comer. Olha, afinal há 5 pães e 2 peixes. Mas o que é isto para esta gente toda? Trazemos. Diga lá comigo, trazemos. Diga mais uma vez, trazemos. E o trazemos significa, vamos trazer isso ao lugar onde eu indico. Jesus diz, trazemos. Trouxeram a Jesus. A Bíblia diz que Jesus deu graças. Diga lá, deu graças. Qualquer oferta, seja primícias, ofertas alçadas, ofertas a quem quer que seja e dízimos, deve ser regado com ação de graças. Obrigado, Senhor, por tu me abençoaste. Estou tão grato pelo privilégio que tu me das de eu poder dar, de eu poder... Oh, obrigado, Senhor. Seja grato. Seja grato. Jesus deu graças. E Jesus não fez esta oração. Oh, Senhor Deus, meu Pai, Altíssimo Senhor, Criador do céu e da terra, eu sei que tu podes, mas eu nem creio nisso. Como é que 5 pães vão alimentar esta gente, 2 peixinhos? Oh, ajuda a minha incredulidade. Não, Jesus abençoou. Certo? Ele deu graças e Deus abençoou. Partiu e deu. E quando deu, eles iam partindo. Eles iam partindo, eles iam partindo, eles iam partindo e sobrou 12 cestos. Quando nós consagramos, sempre haverá sobras. Sempre. Sempre. Aleluia. Grande abundância, grande provisão, grande suprimento, grande multiplicação, grande riqueza. E vou concluir com isto. Ana chorava no altar. Deus, eu quero um filho. E ela chorava de tal forma, era o seu choro e o seu pranto, que o sumo sacerdote pensou, esta mulher está ébria, está embriagada.
Disse, olha, faz favor, quando vieres para aqui, mistura um bocadinho de água nisso. Que isso faz-te mal, assim. Não é? Não foi o que ele disse, para ela não ir embriagada? E ela disse, não, eu não estou embriagada. Eu tenho a dor no meu coração. Eu quero ter um filho. Eu quero ter um filho. E de repente Ana diz, Deus, o filho que me deres, eu consagro a ti. Eu entrego a primícia do meu ventre. O primeiro é para ti. Eu entrego a primícia. Os irmãos sabem o que aconteceu, não é? Veio Samuel e logo mais ela teve mais 3 rapazes e 2 meninas. Tinha que ser assim para ficar equilibrado. 4 rapazes e 2 meninas, ficou equilibrado. Perceba isto, irmão. Ela consagrou as primícias. Deus a abençoou. Deus abriu a sua madre. Ela ficou fértil. Conheço muitos casos. Conheço muitos. Alguns, não são muitos, mas 6 ou 7 casos de pessoas que depois de consagrarem as suas primícias tiveram filhos. Quão bom é. Pensa bem, quão bom é nós sabermos que quando nós obedecemos à instrução de Deus, Deus cumpre a sua palavra na nossa vida. Amém? Para concluir, a Bíblia diz lá em Romanos, no capítulo 11, se a raiz é santa, também a árvore, os ramos são santos. Precisa entender isto. Não é a árvore que sustenta a raiz. É a raiz que sustenta a árvore. Eu volto a repetir. Não é a árvore que sustenta a raiz. É a raiz que sustenta a árvore. Quando nós estamos a trazer ofertas, estamos a consagrar, ouça, não é para sustentar Deus. Nós é que precisamos ser sustentados. Ouviu bem? Ah, eu estou a fazer isto para... Não. Nós é que precisamos ser sustentados. Ele é raiz. Nós somos ramos. Ele é santo, nós somos santos. Ele é justo, nós somos justos. Ele é filho, nós somos filhos. Amém, amém e amém. E quando nós consagramos, nós estamos a fazer nada mais, nada menos do que aquilo que Ele fez primeiro. Ele deu-se a si mesmo. Deu tudo. Tudo. Tudo é Dele, tudo pertence a Ele. Todas as coisas foram criadas por Ele. Todas as coisas são sustentadas por Ele. Todas as coisas estão na sua mão, incluindo nós. Alô? Por isso é que Davi podia dizer, quem somos nós para poder consagrar a ti alguma coisa se todas as coisas vêm de ti? Nesta manhã, eu exorto esta igreja a ser fiel nas suas primícias, a ser fiel nos seus dízimos, a ser fiel nas suas ofertas. Meu irmão, faça isso do coração. Faça isso do coração. As primícias, eles levavam as primícias e consagravam as primícias ao sumo sacerdote. E a Bíblia diz lá em Ezequiel, capítulo 44, verso 30, que quando eles consagravam os primeiros frutos dos animais, do campo, dos filhos, diz que a bênção repousava, a riqueza repousava sobre a sua casa. Nos dias de hoje nós fazemos assim, quando nós olhamos para o Novo Testamento, eles vinham, eles consagravam tudo e depositavam aos pés dos apóstolos. Nos dias de hoje nós trazemos... Na nossa comunidade, nós trazemos as nossas ofertas, os nossos dízimos e nós consagramos, vamos dizer, neste balde, que é a arca do tesouro, e as primícias vocês colocam na minha mão. Então, e o que é que o pastor vai fazer com as primícias? Eu vou para o Dubai. Pronto. Vocês têm que confiar que o vosso pastor é um homem que teme a Deus. Vocês têm que confiar que o vosso pastor é um homem que tem a sabedoria de Deus para gerir as primícias. As primícias que são consagradas e colocadas na minha mão, primeiro, é para a vossa bênção. Segundo, é para a vossa riqueza. Terceiro, é para a virilidade na vossa vida, toda a força, o vigor, tudo aquilo que necessitam. E depois, Deus vai me dar a minha sabedoria para eu distribuir isso.
E se algum dia eu tiver que comer das primícias, eu comerei. Amém. Ouviu bem? Se algum dia tiver que comer das primícias, eu comerei. Então, pastor, o que é? Com que direito? Com o mesmo direito, quando houve fome, diz que eles foram buscar o pão das primícias para alimentar 100 pessoas. Alô? Com o mesmo direito. Não havia com comer, havia fome, os homens tinham vindo da batalha, ali estavam os homens. O que é que vamos fazer? Ele foi buscar o pão das primícias e alimentou aqueles 100 homens. Por isso eu quero dizer nesta manhã, encoraje cada um de vós a ser fiel. É assim que eu faço. É assim que eu faço. Eu consagro as nossas primícias aos líderes que estão sobre a minha vida. O que é que eles fazem? Não tem nada a ver com isso, eu. Ainda esta manhã, de madrugada, eu estava a enviar e a consagrar primícias. Sabe que o que nos dá autoridade é quando as pessoas olham para nós e dizem, este pratica aquilo que diz. Amém. Em nome de Jesus eu declaro nesta manhã este povo liberto. Em nome de Jesus eu declaro uma unção fresca na área financeira, de provisão financeira, na vida de cada pessoa, neste lugar e de todos aqueles que vão ouvir esta mensagem. É para si também. Há uma unção de riqueza, isso bem, uma unção de riqueza que nós libertamos, de provisão, de suprimentos. Há uma unção que liberta as mentes, que às vezes estão apertadas pelas dificuldades, pelas circunstâncias, às vezes por anos de aperto. Anos de aperto. Retiram fé, retiram total confiança. Às vezes anos de aperto na vida das pessoas levam as pessoas a pensar que é para os outros e não é para elas. Quando ouvem os testemunhos dos outros, até ficam com uma certa inveja. Porque é que eles têm. E comigo, nesta manhã, eu liberto cada mente, cada coração desse sentimento. E eu declaro provisão. Eu declaro bênção. Eu declaro restauração. Eu declaro restauração. Eu declaro resgate. Isso bem, resgate no nome de Jesus Cristo nesta manhã. Na vida desta comunidade e de todos quantos ouvem. Seja liberto. Consagre. Consagre a sua oferta de primícias. Escolha terreno. Escolha alguém que crê nisso. Escolha alguém que crê nisso. Porque a nossa semente é para ser plantada em bom terreno. Eu não daria as minhas primícias a um pastor que não cresce na oferta de primícias. Eu não daria. E para si que está a falar, que está a ouvir-me, eu quero aconselhar. Há muita gente neste mundo, muita gente neste mundo em quem você pode plantar a sua oferta de primícias. Faça-o com liberalidade, com gozo, com desejo no seu coração, porque ama a Deus. E espero ver os resultados dessa consagração. Jesus foi feito as primícias dos que dormem. E todos nós, em Cristo Jesus, somos feitos as primícias de Deus. Amém. Amém e amém. Vamos ficar em pé. Corra, pajara, banana, banana. Aleluia. Amém. Amém. Nesta manhã já recebi aqui dois envelopes de primícia. Eu vou orar por todos e vou consagrar a Deus estas primícias também. Eu vou repetir a toda a igreja que repita comigo, hein? Repitam comigo nesta manhã. Pai, eu venho a ti em plena certeza de fé de que eu sou guiado pela voz do Senhor Santo Espírito a consagrar a minha oferta de primícias. Eu dou segundo a tua vontade. Eu pratico a tua palavra e a minha obediência à tua palavra mantém-me na estrada do sucesso, no caminho da obediência, da glória, da riqueza, da provisão. Por isso eu declaro que eu vivo de fé em fé,
em Cristo Jesus. E eu não tenho falta de nada, pois eu já saí do lugar da insuficiência e entrei na terra da abundância. Eu creio que recebo hoje o poder, a virilidade, a capacidade, a unção para ser rico todos os dias da minha vida. Amém, amém e amém. Aleluia. Podemos aplaudir ao Senhor. Aleluia. Eu declaro também todas as pessoas que estão neste lugar com alguma sorte de enfermidade, seja liberto agora. Jesus foi feito primícias para que nós tenhamos em nosso corpo a sua força e a sua saúde. Ele fez pecador para que nós fôssemos salvos. Ele fez pobre para que nós sejamos ricos. Ele fez doente carregando todo o pecado, toda a miséria e toda a maldição para que nós sejamos abençoados. Por isso, nesta manhã, eu declaro cada pessoa neste lugar liberta, salvo. Salvo de toda a sorte de enfermidade, incluindo as enfermidades da carteira. Eu declaro salvo e liberto no nome de Jesus. No nome de Jesus. Declaro força, vigor, entusiasmo, uma nova estação. É uma nova estação na sua vida. Uma nova estação com um novo fulgor. Com um novo fulgor. Declaro isso no nome de Jesus. Amém. Amém.